Pula. Ai. Olha pra cá. Vocês conhecem esse caminho? A gente quer conversar com esse aqui primeiro. Certo. Vamos uma lavadinha aqui. Tira uma lavadinha. Tô sempre lá, viu? Tira, né? Coisa que tem. Bota a mão na cabeça. Bota a mão na cabeça. Calma aí, calma aí. Esconde ali. Ei, calma. Ei, põe lá o policial, põe lá. Tá suando já. Meu chapa, meu xará, lá da minha terra. Não faz uma vergonha. Ei, carro. Como é teu William. Nome? Hã? William. William. Hã? Como é teu nome? Péricles. Como é teu nome? William. William também, né? Como é teu nome? Paulo. Paulo. Levanta a cabeça aí. Como é teu nome? João Neto. Como? Neto. João Neto. João Neto. Vou aqui com mais um aqui. Como é teu nome? Anderson. Como? Anderson. Certo. Como é teu nome? Marlos. Como? Marlos. Marlos, né? Senta lá, mano. É. O outro lado, canto lá. Ei, de bermuda jeans. Dá o pau, né? Levanta. Vem cá, como é teu nome? Valdir. Como? Valdir. É o Valdir, né? Tem mais algum aí no canto? Como é teu nome? Como? É o Ronaldo, pode sentar. Chama o outro aí. Ei, de Rosa, levanta aí. Pantera. Como? Flávio Francisco dos Santos. Certo, lá. O outro foi preso agora. Bora, de marrom. Bora. Os que foram presos agora aqui, ó. Como é teu nome? Maicon Leandro Pereira de Souza. Pera aí. Magno. Maicon. É o Maicon Leandro Pereira de Souza. Pode sentar. O outro lá. Como é teu nome? Valclésio Pereira dos Santos. Valclésio Pereira dos Santos. Certo. Bora, menino. Como é teu nome? Joãozinho. Peraí. Como é teu nome? Benilton Reis da Gama. Benilton Reis da Gama. Certo.